Olá meninas e meninos também. Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês a minha caixa e coleção de slime. Então se você quiser ver, let's go! Bom gente, depois de um tempinho sem gravar vídeos, né, eu voltei com tudo. Porque é simplesmente um assunto que tá super bombando, tá todo mundo querendo, tá bom? Então gente, eu como sou muito viciada em fazer slime, eu tenho essa caixinha daqui ó, verde água, muito bonitinha. Essa caixinha, primeiramente eu vou mostrar o que tá aqui fora, tá bom? Então a gente vai deixar aqui um pouquinho de lado. E aqui tem esse meu pacotinho de potes, que é potinho, que vem 25 potes e 25 tampinhas, que é esse potinho e essa tampinha daqui, ó, bem bonitinho. Tem aqui potinho para os meus ativadores, que é muito bonitinho, que eu comprei. Aqui tá sem, aqui tá com pouco. Tem que repor, que eu comprei agora, só falta repor. E a minha cola, que sério, gente, eu compro cola de 1 kg direto pra não precisar de ficar comprando sempre, sabe? Aí já tá tudo resolvido. E o que tem aqui fora também é esse meu slime verde água, que depois eu vou mostrar um vídeo pra vocês dele. Mas ele tá muito bom. Eu tô com pouco slime aqui agora, porque eu vendo slime. E aí eu vendi a maioria e eu fui misturar os meus slimes todos, fazer um mix de slime. Derreteu. Sério, gente, derreteu o meu slime, não sei o que aconteceu. E acabou que eu perdi todos os slimes que eu tinha feito antes. E agora tô recompondo, tô refazendo a minha coleção. Enfim, vamos agora olhar aqui dentro pra ver o que tem. Bom, tá um pouquinho desorganizado, na verdade. Fica bem organizadinho, geralmente, porque tava fazendo slime, tanto que tá ali no cantinho. Mas enfim, primeiramente eu tenho aqui 4 potinhos desse daqui, olha gente, muito bonitinho, bem pequenininho, que é potinho pra glitter e para pedrinhas, fimos, que eu quiser colocar no meu slime. Aí eu deixo aqui. No lado tem meus potinhos, que esses aqui são pra bases, sabe, slime, pra fazer base de slimes. Aí aqui, gente, tem essas colherzinhas aqui, né, tipo fluorescentes, neons, muito bonitinhos também, que eu uso pra fazer a minha misturinha de ativador e pra ter medida de glitter e essas coisas, sabe? Palola, não cai não. Aí depois do outro lado tem esses meus potinhos, que eu não coloco pra vender nesse, coloco pra vender no de plástico. Esses aqui são mais pra minha coleção mesmo. E aqui tem o meu ativador em pó pra mim poder fazer depois. Aí aqui agora tem várias tintas, que eu uso tinta, não uso corante, porque eu acho que dá bem mais certo comigo. Então tem tinta amarela, tinta verde, que fica verde água, dessa cor aqui muito linda. Eu sou tipo apaixonada em verde água, né? Tem tinta vermelha, essa daqui, tem essa tinta vermelha também. Essa aqui a gente testei e ficou um rosa pastel, sabe? Deixa eu ver se tem alguma coisa pra pegar de exemplo, que ficou tipo assim, só que um pouquinho mais pastel. Rosinha bebê. Tinta branca, pra que tem tinta branca, gente? Enfim, tinta azul, tem tinta marrom e preta que tá ali na penteadeira, que eu tava fazendo. Agora, gente, isso daqui é minha essência, cheirinho de tutti frutti, muito bom. Sabe a marca de sapato Melissa? Então, é exatamente esse cheirinho que tem, que é a essência de lá. Aí aqui tem pra mim fazer slime gloss, tem óleo de bebê, também tem creme, mas tá ali. E também tem o corante em gel, que é esse corante rosa. Vazou cola recentemente, tô esperando secar pra poder limpar mais rápido. Olha só, corante em gel. Só que ele é muito lindo, dá pra fazer vários tons de rosa com ele. Só que ele mancha a mão, sabe? Você coloca no slime, aí mancha, transfere pra mão no slime. Aí aqui tem esse
Eita. Você pode usar detergente pra fazer slime, mas tem aqui o meu. Se vocês quiserem que faça um vídeo ensinando a fazer slime, me deixa aqui nos comentários. E também eu tenho 3 espátulas dessa daqui. E um potezinho rosa bebê pra fazer os slimes que tá pra lá na cozinha. Não dá pra pegar agora. Enfim, agora eu vou mostrar pra vocês os meus slimes que eu tenho. Esse daqui é o Kimeleca slime. Só que o que acontece? Eu, sendo muito esperta, né? Coloquei creme achando que ia ficar melhor. Só que esse meu slime, ele era clear. Foi o meu primeiro slime clear que eu ganhei. E então ele não é mais tão clear quanto era antes, porque eu coloquei creme. Mas enfim, não deixa tanto assim, ó, de ser clear. Mas não é a mesma coisa, porque ele era muito lindo. Enfim, me arrependo. E resumindo, não... E também, agora esse meu outro slime, que foi quando eu fiz na Copa do Brasil, ele é o slime Brazilian, slime brasileiro, que ele, eu vou ligar o flash aqui pra vocês poderem ver melhor. Ele tem glitter verde, dourado e um pouquinho só de azul. Ele tem pedrinhas, sabe, verde, azul e amarelo, pedrinhas. Só que já faz bastante tempo que eu fiz ele na Copa e ele tá aí ainda. E agora eu vou pegar a minha tábua pra gente poder mexer no slime. Então vamos lá ver como o slime ficou. Gente, uma rápida observação. Ali tá os slimes que eu tava falando pra vocês. As outras 2 espátulas. E o corante marrom. E o preto que eu tenho, tá? Porque eu não acabei ainda de fazer os 2 slimes. Depois eu mostro pra vocês como que ficou. Mas enfim.
se você quiser que eu ensine vocês a fazer slime, deixe aqui nos comentários, tá bom? Porque vai ser bem legal fazendo slime, imagina. Então foi isso, eu já falei. Beijinho top com brilho de slime. Até os próximos vídeos e beijinho, beijinho. Tchau, tchau!